Isso aí, pessoal. Começando mais um Toca uma Palhinha. E o Toca uma Palhinha atrasou hoje, pessoal. Mas valeu a pena esperar. Eu esperaria aqui mais meia hora, porque eu sou amigo desses caras aqui, gosto deles muito mesmo. Eles já vieram aqui, pararam de tocar, não sei se pararam, nós vamos contar pra gente como é que foi que aconteceu essa história aí. Porque eu sei que um ia viajar, outro ia voltar, não sei o quê. Tá desfalcado aqui hoje, tá faltando um. Mas mesmo assim, eles vão fazer aqui pra mais um show aqui, fazer uma brincadeira aqui. E depois eles já estão prometendo aqui que vão voltar com a banda completa para fazer o TVSPL Show, pessoal. Então estou aqui com a banda Alpha Juliet. E aí, Pessoal? Acertei o nome, porque da outra vez eu falei tudo errado, né? Alpha Alpha Juliet. Alpha Juliet, da outra vez era Isso Alpha aí. Juliet lá, falava um monte de coisa errada. A produção me batia, me xingava Boa lá. noite aí para todo mundo que tá lá em casa assistindo a gente. Boa É noite, nóis. galera. Isso aí, já falando com a Célia, o Paulo Silva, o Tami Bofo, tem mais gente aqui, ó. Chegando, quem que tá esperando aí, gente tá falando aqui, daqui a pouco vocês vão pedindo música aí, pessoal, pode fazer pergunta, pode xingar eu, eles não, né, eu pode, tá, que eu sou chato do programa mesmo, né, vai rolar Alpha Juliet hoje, isso aí, Paula Silva, vai rolar sim, já tá rolando, então, Alpha Juliet, que Alpha Juliet, ó, para de me perturbar, bem, Renato, guitarra e voz, Renato? Isso. No, hoje, no caso, violão e voz, Violão e né? voz. É. E o Will, bongô não, é bateria, né? Matéria e voz também, hoje bongô e voz. Legal. Bem, Né? vamos começar logo, vamos começar a tocar uma música aí pro pessoal já Vamos. ver um pouquinho como é que ficou Bora. esse trabalho aqui, que eu sei que o trabalho de vocês tá mais pesado, né? Eu vi já. Agora, Tá. como vai ficar esse acústico aqui, quero ver como é que vai rolar. Legal, vamos nessa. Vamos lá. Bom, essa se chama Another Story. Now can you hear me in your head? Wow!
família, hein? Beleza. Valeu. Bem, vamos já mandando um alô pro Amando, né, que não veio, né? É, pô. Grande. Fazendo prova, boa sorte, Amaninho. Termina logo essa faculdade. Pô, mas ele não termina, já faz uns 10 anos que tá nessa faculdade, dez, não faz não? Uns 10 cursos diferentes. Uns 10 cursos, 10 anos. Começa, para, né? O pai dele que adora ele. Adora. Ele adora. Oi, eu falo no microfone aí, tá bom? Beleza. Bem, e diz uma coisa aí, da última vez que vocês vieram aqui, já faz o quê? Uns 2, 3 anos já, eu acho, né? Faz. Nem sei. Deve ter 2 anos. 2 anos, né? Faz 2 anos. Ainda tinha o Juninho com vocês aí. Isso, e tal. Exatamente. Você já tava no Viva à Noite? Tava, né? Tava no Viva. Pessoal, quem não lembrar aqui, ó, o Renato fazia parte do Viva à Noite lá, tocava junto com o Juninho lá, isso com o pessoal aí. Lá. Pessoal super bacana. Assim que conheci eles no Splash Bar, quando a gente fez o SPL Trash lá. Eu falando isso, pessoal, vai ter SPL Trash de novo, dia 17 de dezembro aí, ó. Todo mundo convidado para ir lá no SPL Trash dia 17 de dezembro. Inclusive, é uma data especial para mim, que é meu aniversário ainda, então convido mais ainda para vocês irem lá, tomar um copo de água comigo, já que eu parei de beber, né? Mas comer prato de bolo, sei lá, se divertir, vai ser bacana. Pinguim, boa sorte para o japonês, tá aqui, ó, o Pinguim falando aqui, ó. O Duco também tá aqui falando, aê! Isso aí, Ducão. É, e ele, o Pinguim já lançou aqui, ó, não vejo a hora do lançamento do CD, galera, no manifesto dia 15 de dezembro. É isso aí, dia 15 de dezembro tem o show de lançamento do nosso disco, lá no Manifesto Bar. E aqui tem até um, pega aqui ó, o Pikachu. Tem até um cartaz aqui já, dizendo aqui ó, ingressos antecipados através do site www.divito.com.br. Antecipado 15, na porta 25. Então pessoal, vamos comprar antecipado aí, o pessoal já fica mais tranquilo, né? É, já fica mais assim ó, o pessoal vai mesmo, garantir, né? Garantir o ingresso. O endereço é na Rua Iguatemi, é isso? Isso. Rua Iguatemi 36, Itaim Bibi. Isso aí. Mais informações, tem o telefone lá, 3168-9595, se eu não estou enxergando bem. É isso mesmo. Ou é 93? 9595. Liga lá, é isso? É isso. Deixa eu ver aqui no grandão aqui. Ah, aqui, 9595. No pequenininho que tá difícil. Depois a gente dá mais informações, depois né? A gente fala mais aí. Maravilha. Informações também, quiser tirar informações com a banda, 3907-4230, 011 São Paulo, vocês já sabem, né? São daqui, são de São Bernardo, né? É isso, né? Isso, lá do ABC, ABC Paulista, né? O Renato é de Santo André e o Amanda, a gente é de São Bernardo. Mas, tudo então, lá. Aí. Me diz aí, por que que resolveram fazer esse CD todinho em inglês agora aqui? Como é que foi essa história aí? É, essa história foi assim, só pra resumir um pouco e você entender o fio da meada, né? Aquela vez que a gente veio aqui, a gente tava com uma banda, que era com o Juninho. Era nós três e o Juninho. A banda chamava Alpha Juliet ainda. Só que naquela época não era nada concreto assim, era uma ideia que ainda estava em desenvolvimento, não se tinha um projeto, não se tinha uma ideia do que seria o projeto. Você ia viajar, ia ficar na Alemanha, né, um tempo. Então, inclusive, isso foram fatores que influenciavam muito a banda naquele momento, né? Não dava pra gente realmente nos dedicar naquilo e, enfim, voltei de viagem depois e isso foi em meados de... Você voltou em 2010, né? Maio de primeiro 2010. Semestre de 2010. Aí conversamos, a banda acabou não dando certo, o Juninho seguiu com o projeto dele, gospel, né? Ainda tá no Viva a Noite também, teve que se dedicar àquilo. E o Renato e a Mano ficamos assim, e agora, o que a gente faz? A gente decidiu não parar com a Alpha Juliet e começamos a criar a primeira música do disco, né? Começamos a criar, a ensaiar e tal. Depois, a gente viu que a gente fez um show com essas músicas em português e o feedback, o nosso sentimento, tudo, chegamos à conclusão que era melhor a gente mudar o som para combinar melhor, para ter a vibe que a gente queria. E tem um fator muito mais importante que foi isso, que é assim, é da gente espalhar o som pelo mundo mesmo, né? A ideia não é só se prender aqui no Brasil, é espalhar. A gente tem amigos no mundo afora, de todos os lugares e... Se eu tivesse uma música em português, não seria de fácil acesso para eles. E a gente quer passar por aí, quer tocar. Então esse é o intuito das músicas serem em inglês e todo o trabalho foi feito em inglês para ser mundial, para qualquer lugar, para qualquer país. Legal. E todo mundo compõe na banda, como é que é? Essa música é do Renato que tocou agora, né? A Nova História, né? Bom, o processo de composição das músicas normalmente começa comigo e eu faço as harmonias, as melodias e também rascunho umas letras, assim, né? E aí, assim que já tem alguma coisa pronta, eu já mostro pro Will e pro Amano,
E a gente começa a trabalhar com essas músicas no estúdio. Aí as músicas, às vezes, não tem uma letra pronta, mas já tem a música inteira pronta, né? Melodia, tudo. Aí a gente começa a fazer esse trabalho em cima das letras. E muitas letras surgem da parceria minha com o Will. Algumas são só do Will e outras são minhas. E vocês compõem em português ou já compõem direto em inglês? Como é que é? Direto em inglês. Direto quando inglês, né? Quando a gente tava... Porque é meio complicado, mas depois você passa. Ah, você faz em português, quando vai passar o negócio fica mais complicado. Mas algumas, fazer isso, né? Algumas músicas do disco a gente já tinha feito em português e a gente teve que dar uma transformada nelas, né? Eu estive vendo aqui no encarte, aqui tem a letra da música, que é legal, né? Que, você tá... Meu inglês é meio texano, pessoal, mas eu creio que entendi aqui, meu, ó. Another Story of My Life Begins, tal, é um negócio legal, meu. Isso aí. É, meu inglês é bom pra caramba, vocês têm que ver. Mas tá bonita as fotos aqui, quem tirou essas fotos aqui? Quem tirou essas fotos foi a Bruna Ferrari, uma conterrânea nossa lá, ela é de São Bernardo também, já trabalha com isso há um tempo, aí ela bateu as fotos do CD, né? Fotos legais aqui, vocês escolheram uns lugares aqui bem... umas obras, construção, né? Esse lugar se chama Maria Vila Zélia, né? Vila Zélia, né? Vila Zélia. E é lá no centro de São Paulo. É uma antiga vila que fizeram para as pessoas que trabalhavam na fábrica do lado. E tem um colégio de meninos, um colégio de meninas. E está tão abandonado, mas é protegido lá por eles. É tudo conservado, é. E aí a gente foi lá, pediu autorização, fez as fotos. Um lugar bem legal. Bacana. Pessoal do chat, calma aí que daqui a pouco eles vão tocar a número 6, a número 9, acho que é Better Days e... Better Days e 3AM. 3AM, né? É isso aí, isso, né? Isso aí. Daqui a pouco eles cantam, calma, pessoal, nós estamos conversando aqui, isso aqui não tem chão, hein? Eles vão ficar cansados de me ver aqui, vocês também, tá? É isso aí. Então vamos cantar aqui. O Pinguim já falou, em 2012 eu quero novas músicas, hein? Já vai ter, esse ano já vai ter. A G entrou aqui agora também, aê meninos, coraçãozinho pra vocês aí, ó. Ah, maravilha. Valeu. Legal. Vamos tocar mais uma então, que a gente já falou muito, né? Vamos. O que vai ser agora? Como é que é aquele negócio ali? Escreveram ali pra mim? Não sei. Vamos tocar... Disappeared. Isso aí. É a primeira música do CD, é isso? É a terceira música do CD, mas é a primeira música que a gente escreveu. Ah, a primeira composição, então. Primeira composição do CD. Ah, legal. Isso aí. E essa era uma das que existia em português e que foi a primeira, a pioneira, assim, a transformar em inglês. Transformar. E uma coisa interessante, sim, foi no dia que a gente fez essa música em inglês, a gente se empolgou demais, porque ficou muito legal. A gente gostou e da forma como aconteceu foi muito bom, então isso eu acho que também deu um gás pra gente querer fazer o resto do CD. O legal desse CD foi que, assim, tudo foi crescendo de uma forma muito boa. E foi gostoso de ir trabalhando, sabe? Legal. Deixa eu só falar aqui que a produção me lembrou, eu esqueci de ensinar como que entra no chat. Pessoal, você tá assistindo aqui, entra no chat, clica na palavrinha login, que tá aí embaixo do chat, tá rolando aí. Vai aparecer lá, você colocar seu username, você coloca seu username e clica em login novamente. Não precisa colocar em password, nada disso aí, cadastrar, nada, tá bom? Então é login, coloca lá o seu nome, clica em login novamente, que é o verdinho ali, já vai estar participando do chat, fazendo perguntas, fazendo o que quiser. E agora eu vou com a primeira música que eles escreveram aí, ó. Esqueci já, como é que é? Pode falar. Ah, não vai sair esse negócio. Não vai sair? Disappeared. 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 É. Ah, isso aí, ó. Vamos lá. Isso aí. Vamos lá. Deixa eu só dar uma passadinha na afinação aqui, né? Should I really change your mind? You never see the way I
Meu CD chegou ontem, muito, muito bom. É AG ou AG? Não sei. AG. É AG, né? AG. Ah, tá. Porque eu coloco AG, depois eu falo AG, depois é o OG. O pessoal fica falando que eu fico trocando o sexo das pessoas aí, ó. Duco também, KKK, aí Renato. Esse é o meu Renatinho. A Paula Silva falou, afina direitinho, que você tá afinando o violão né? No começo. Isso aí. Legal. Agradecer a Tupã Instrumentos Musicais, pessoal, que tá dando um apoio aqui pra gente com microfone, cabo. Tudo que você precisa de instrumento musical, eles têm lá. E eles ajudam muito aqui a TV SPL. Então a gente tem que falar de quem ajuda a gente. Quem precisar lá procurar eles lá, é 2546-6149. Procura lá o Mauro ou o Luciano. Na Avenida Paranaguá, 1944 Elemelino Matarazzo. Pode ir lá falar que viu a TV SPL, que você vai ganhar um grande brinde deles lá. Um abraço, um aperto de mão dos dois. Tá? Esse é o brinde que você ganha lá, mas sempre chora um pouquinho que eles ajudam lá. São gente boa. Eu quero essa palheta, Rê. Ah, a G tá pedindo aqui. Eu quero essa palheta, hein, Rê? Saquei, beleza. Aí, ó. Vai ganhar a palheta. Bem, vocês falaram que é o seguinte. Essa música aí primeiro foi feita em português, é isso? Foi. Sim. Depois foi passada, né? Sim, ela foi feita em português. E depois a gente... Foi deu a primeira trabalho, que a gente passou pra inglês também. E deu muito trabalho. Como é que foi? Foi tranquilo? Foi difícil, né? No começo era... Mas ela até que não foi... Até que não foi difícil de sair assim, não. Teve piores. É. Mas quando saiu foi alegria. Legal. Então eu vou fazer o seguinte. Vou pôr. A gente não combinou nada, pessoal.
Como que ela era em português? Uma palhinha só, como é que ela era? Dá pra fazer? Lembra ainda? Putz. Meu, eu acho que eu nem lembro as palavras, esse que é o problema. Eu não lembro, Nux. Eu lembro mais ou menos. Nossa, ele é um branco, é porque a gente tá há muito tempo com essas músicas. Só em inglês mesmo. Quer dar uma palhinha, Nux? Ah, vamos lá. Dá uma palhinha, só um pedacinho, só pra... É, do refrão. Quero... Não sei. Então faz. Então vai. Que me mantém tão perto de você, pois o futuro é mais além. Não seja assim, se eu o fim. Mesmo que você não seja como eu, yeah, yeah. Esse é o fim. Legal, ó. Vocês não lembram, mas o pessoal aqui no chat lembra aqui, ó. A Samira falou assim, ó, eu lembro, eu deu risada aqui. A Gia falou, nunca tinha visto o Will cantando. Aí, Will, ó, dois. Pô, escuta o CD, ó. É. Ela falou que chegou o CD, então ela não ouviu, né? É, não ouviu a 10. Ou não percebeu, né? Mas tem umas músicas que o Will tá mandando bem ali no CD. É o negócio seguinte, pessoal, nós temos aqui também hoje. É, dois convites pro show, é isso? Isso, a gente vai fazer o sorteio de dois convites e... Dois CDs. Dois CDs. Isso. Dois CDs aí. Então quem quiser, a gente não combinou as perguntas, né? Putz, não combinamos. Cresceu, né? Cresceu. É, a G falou, claro que eu ouvi. Tá bom. Bem, pessoal, nós vamos inventar algumas perguntas daqui a pouquinho aí. Quem quiser vai ganhar, é pro dia 15, é isso? Convite? Dia 15. Então pro dia 15 de dezembro vai ganhar convite aí. Vai lá ver o Alpha Juliet. E é na. Como é que eu já esqueci? Onde Manifesto é? Bar. Manifesto Bar, isso aí. Tem pelo site também, www.divirto.com.br. Ou então pode ligar para eles aqui, ó. Passa lá em casa. Passa lá em casa, vai lá, toma um cafezinho, uma aguinha e tal. Isso. 3907-4230. Pode ir lá, passar lá e ver. Tem alguma pergunta que a gente poderia fazer pro pessoal aí? Valendo um CD ou valendo um convite? Valendo um CD, valendo um CD. Valendo um CD? Valendo um CD. Vamos conversar aqui, Renato. Fala. Não, eu vou fazer assim. A pessoa bem simples, bem fácil aqui, ó. O nome dos três componentes da banda. Legal. O primeiro que manda o nome dos três componentes da banda ganhou. Tem um que não tá aqui. Tem que ser o nome completo? Tem, né? É, o nome completo. Completo. Complicado, né, galera? Falando em nome, agora que eu lembrei, pô, putz, eu perdi uma oportunidade muito grande quando o Juninho veio aqui, cara. Por quê? Eu esqueci de perguntar o nome dele de novo, meu. Vocês lembram o nome dele, não? Vamos entregar, então. Valdir Vanner. Valdir Vanner, é isso. Nossa Valdir Senhora. Que coisa, hein? Ó, já escreveram aqui, mas é o nome completo, ó. Igual tá aqui no CD, aqui, ó. Tem aqui, ó. Vamos lá. Nome artístico. Nome, artístico aqui. Tem aqui, ó. Já escreveram aqui, ó. Vamos lá. O Tuco. Vinícius Amano, William Silva e Rento Peruzzi. Rento Peruzzi, errou. Tuco, você perdeu por pouco, hein? Aí, Tucão. Vai, perdeu Tucão. Por pouco. Digita rápido. André Luiza escreveu Renato Amano e Will. Ó, pessoal, tá facinho, hein, ó. Já tá chegando perto aí, ó. Chegando perto. AG. Vinícius Amano, William Silva e Renato Peruzzi. Aê, a G ganhou então o CD aí. Ela já tem o CD, mas vai ganhar mais um e vai dar pra alguém de presente. Vai, então, vai dar pra alguém de presente. Dá alguém de presente aí, ó. Já uma pessoa a mais você pode convidar pra ir no show. Aí, ó. Nossa, agora começaram a Samira, colocou Renato Peruzzi Sobrinho, William Silva Ramos. Já foi o nome inteiro. Nossa, já estão até, ó. William Silva Ramos. Aí ela parou, claro, e ela falou, claro que vai no show aqui, ó. A Samira falou também que vai dar oportunidade para outro, porque ela já tem também. A Gia falou que vai dar para uma amiga. Isso aí, pessoal, vamos ajudar. Porque eu vou dizer uma coisa, ó. Banda que nem as bandas que vêm aqui na TV SPL, que a gente dá preferência para bandas assim, que nem o Alpha Juliet, banda que vem aqui, Red Sox. Pô, eu nem lembro, foi tanta banda que veio aqui esse ano e que tá pra vir ainda, que a gente tem que dar apoio e ajudar, porque eu sei como é difícil, e deve estar sendo difícil pra vocês também,
Pra conseguir show, pra conseguir vender CD, pra conseguir achar espaço pra tocar, né? Achar espaço pra trocar o trabalho próprio, é muito difícil mesmo, mas... É... Pô, essa luta é boa, né? Essa batalha... É, vale a pena. Mais, vale a pena, muito legal. Ah, a Gê falou que vai receber autografado, isso aí. Então, Paulo, pra ficar diferente pra ela, agora vai autografado o CD, tá bom? Beleza. Ó, você chorou, ganhou aí, tá bom, Gê? Autografado. Né? Mas voltando aí... Tem bandas que vêm aqui tocar que, meu, eu fico até com bronca, cara. Que os caras têm que pagar pra tocar, meu. Pra mostrar a música própria. Fala assim, ó, nós vamos fazer um festival, vocês vão ter que pagar 100, 200, 300. Exatamente. E é de acordo com o número de... É, a primeira atração paga tanto, a segunda paga tanto. Eu acho isso super errado, pessoal. Vamos procurar lugares que dão espaço. Pode me procurar aqui na TV SPL, manda e-mail pra mim, que eu encaixo vocês aqui. O que puder ajudar, eu vou ajudar vocês. Como eu estou ajudando o Alfa Júnior, como eles estão me ajudando aqui hoje, fazendo esse som aqui gostoso para vocês aí. Mas é isso mesmo, se você parar para pensar, é um ajudando o outro, inclusive as bandas também, eu acho que as bandas tinham que começar a ter mais essa iniciativa de ver a outra como alguma coisa para se apoiar aí junto, né? Porque é assim que você cresce, né, cara? É isso aí. O que mais a gente falar? O CD ficou pronto quando, esse CD aqui? O CD chegou nas nossas mãos no dia 21 de outubro. Faz mais ou menos 40 dias assim que a gente já está com os CDs na mão. A gente já tinha lançado eles em agosto na internet, as músicas, né? É, eu vi na internet. É, aí a galera já tinha escutado e tal, mas é legal que muita gente mesmo assim compra o CD, curte o encaixe. É isso aí, né? Pessoal, pode baixar a música na internet deles lá, mas compra o CD, viu? Tá lá tudo lá pra baixar. Ó, vamos dar uma força aí, pô, tem que ajudar, hein, ó. R$10. Quanto que tá? R$10. R$10, pessoal. O que é R$10, meu? Menos que o Big Mac. Número 1. Bem menos. Tá louco. Tem que comprar, hein, ó. Vamos lá. Quero ver. Quero ver o pessoal entrando no chat e falando assim, ó. Vou com... Tami Bofo. É isso? Tami Bofo. Tami Bofo. Baixei e comprei. Haha. Isso aí, ó. Isso aí. Tem que fazer isso aí, ó. Muito obrigado. Valeu. Um salve pra TV SPL. A Paulo Silva falou assim que apoia e dá espaço pras bandas independentes. Isso mesmo, aí, tamo aí. Não. Tícia Barros, parabéns, menino. Sou fã do Alfa, mas principalmente de vocês como pessoas. Valeu, tenho certeza que vão longe. Eu também, tenho certeza que isso aqui, esses meninos são muito bons, viu? Valeu. Obrigado. É isso aí. Bem, o que foi? Já foram longe pra caramba. Sérgio disse lá do ABC, veio até a Penha, longe pra diabo. Não, mas que é isso, foi vai longe. Muito boa. O do Anel sem trânsito. Foi. Pôr do sol. Foi. Evitamos todo o trânsito, foi bom. Sério, né? Legal. Bom, pelo menos isso. Vamos tocar mais a música que o pessoal tá pedindo aqui, ó. Better Days, é isso? Vamos lá. Better Days. Essa aqui que é a faixa título do CD, né? É a faixa título do CD, pessoal. Exatamente. Então essa música é boa, hein, ó. Vamos tocar, depois a gente fala dela, né? Beleza, isso. Vamos lá então. Maravilha. Vamos lá. Listen close and keep your head in mind. Feel the silence tonight. We can't stop this fire. Now you see how complicated it all became. No, I'm not supposed to be on your way. You never know what else is coming, so I decided not to be a part of this no more. Another day I see me running from the things I hate. All the same old friend will come and call for better days. Can't you see how complicated it all became? No, no.
I decided not to be a part of this no more. Another day I see me running from the things I hate. All the same old prey will come and call for madder days. Faixa título do nosso álbum. Conhece a Célia? Célia, conheço bem. Conhece bem, né? Conheço bem, né? Conhece essa bem é comigo. A música preferida dela, apesar que ela gosta de todas. Aí, Célia, valeu. Valeu. E aqui a Célia vai fazer uma pergunta. No chat coloquei, alguém tem alguma pergunta para vocês, né? Uhum. Aí colocou aqui. No momento, qual a música que eles mais gostam de tocar? Qual música eles mais gostam de tocar? Uma boa pergunta. Uma boa pergunta. Tem a que a gente mais gosta de ouvir, né? No carro. Mais gosta de tocar? É. Então responde as duas já. Claro. Fala aí. A mais gosta de tocar, qual que é? É... Será que os dois gostam da mesma música pra tocar? Pra ser diferente. No momento, a música que eu mais tô curtindo tocar é Call for War. De tocar, a que eu mais tô curtindo, eu acho que é... Putz, é difícil. Todas, né? Todas. Oh, pra bateria, pra guitarra. Oh, eu gosto de 3AM. 3AM eu gosto muito de tocar. E de ouvir? Qual que você não gostando mais de ouvir aí? Depende do momento, né? Depende, mas sempre tem uma, né, que tá pegando mais. Sempre. No momento eu tô ouvindo bastante Another Story. Tô ouvindo bastante ela, Disappear. Uma levada mais, sabe? Lembrando, pessoal, que isso aqui tá acústico, tá? No CD totalmente diferente. Vocês vão... Totalmente diferente. É bom, vocês estão vendo aqui uma nova roupagem aí pra vocês escutarem aí. Aqui é só um convite, né, pra vocês ouvirem o CD mesmo. E ir no show, né? Ir no show, que o show é mais ainda. A Samira falou que 3AM é a melhor, ó. É só isso, ó. 3AM é muito legal, eu gosto muito. Legal. Bem, mas a gente não falou dessa música, eu esqueci, a Bad Days, como é que é isso aí? Como é que rolou essa música aí? Birdies. Bom, eu vou começar falando dela e depois o Lucas vai terminar, mas tem uma coisa que é muito legal dessa música, que eu lembro que a primeira vez que eu toquei ela pro Nux, pro Will... É o Will é Nux. Vamos falar do Nux primeiro, né? Explicar pra todo mundo o que, que é esse Nux. O que é o Nux? Todo mundo pergunta o que, que é Nux. O que, que é Nux? Nux. Nux. N-U-X. Nux. É um nome que a gente se chama, um apelido que a gente se chama. E aí, Nux, não sei o que lá, e aí, Nux, o Amano também, todo mundo é Nux. Mas então, essa música, eu lembro que a primeira vez que eu toquei pro Will, o Will ele curtiu pra caramba, assim, meu, e a gente tinha sentido uma vibração boa dela. E ela também foi uma música que ela passou por algumas mudanças, mas que no final ela ficou do jeito que ela tinha que ser mesmo. E a história da letra dela também é bem bacana, porque ela só tinha também melodia, né? E a gente ainda não tinha achado uma letra. E aí foi lá no estúdio High Five que a gente finalizou ela, no estúdio que a gente ensaia, eu lembro. E automaticamente, naquele momento, a gente sabia que ela ia ser a faixa título do CD. Eu lembro que o Amano chegou, a gente falou
como seria a letra pra emoção, ele. Emoção, emoção. Emocionou, assim, foi legal. Foi bem legal mesmo. Essa fala aí da letra, Nux. Mas é verdade, uma coisa interessante que eu tinha até esquecido é que quando você me mostrou ela, foi, né? Foi. Foi muito bom, assim. Então, essa letra, Better Days, traduzindo dias melhores, né? Melhores dias, ela fala de... Fala da vida, assim, no aspecto geral, em quando você tá, às vezes, fazendo coisas, ou trabalhos, ou projetos, ou que você faz no seu dia a dia mesmo que não te faz feliz, que você faz isso forçado, descontente, entendeu? E a causa dessa banda, desse CD principalmente, foi mais ou menos isso. A gente passou por certos momentos da nossa vida, principalmente quando você vai tendo que decidir o que vai fazer, o que quer trabalhar, que tipo de profissão seguir, né? Que carreira, que não é uma escolha fácil mesmo, não. É um negócio meio difícil de decidir, né? E a gente, nós três, assim, foi uma coisa muito, muito evidente, comum para nós três, que assim, os três queriam seguir, fazer esse negócio que é o sonho, que é o projeto da música e tal, só que, de certa forma, a gente era preso por outras coisas, né? E é difícil você parar de fazer o que você faz e tentar um projeto novo, uma aventura nova, né? Então, essa música fala disso, de você parar de fazer aquilo que você não gosta de fazer e acreditar, ir atrás, entendeu? E muita coisa muda mesmo, né? Quando você começa a dar valor para alguns pequenos detalhes da vida. Vamos dizer assim, traz um sonho, vamos dizer assim. É. Ou então do prazer de fazer aquilo que você gosta, né? O prazer de fazer aquilo que você gosta, isso exatamente. Isso que é gostoso, porque às vezes você vê tanta gente que gostaria de fazer tanta coisa e por causa de grana, ou por causa de outros motivos qualquer, o pai, mãe, tem que chegar e seguir, determinada profissão, sim, tem que fazer tal serviço, aquela coisa, e a pessoa trabalha, pode até estar bem na carreira, mas não está feliz, tá com, feliz por dentro, né? Tá feliz por dentro, dentro. É isso aí. É isso aí. Bem, queria falar, quem produziu o CD? Foi vocês mesmos? Como é que foi aí? Sim, é a gente que produziu, desde o começo da composição das músicas, né, os arranjos, pré-produção. E aí, assim que a gente entrou no estúdio com as músicas prontas para serem gravadas, aí o Gil Daga foi quem nos ajudou. A gente fala que ele co-produziu o disco com a gente, né, que ele ajudou nos arranjos técnicos ali na gravação. Mas quem produziu mesmo foi o Alpha Juliet, desde da composição das músicas até a hora de imprimir, fazer a arte, foi tudo a gente que fez mesmo. Legal. A Paula Silva, onde está a Paula Silva? De onde que ela é? Paula Silva é irmã do Will. E ela está onde? Ela está em Estados Unidos. Nova York. Ela tá, porque ela falou aqui, ó, a TV SPL é boa mesmo, rola até aqui na gringa, parabéns, fico muito feliz, só assim para eu assistir eles ao vivo. Ai, Paula, não é só você não, viu, Paula, a gente tem aqui um retorno, um feedback aqui, ó, a gente tem gente na Austrália. Até mandar um abraço pro... Ixi, Maria, agora deu branco no nome dele, vai me matar. Ai, meu Deus. Vitor na Austrália. Os meus amigos do Japão também, que já viraram amigos nossos, que participam toda segunda-feira do Papo de Boteco aqui. Segunda-feira, dia de esporte aqui, né? 19 horas tem o Papo de Boteco. O pessoal lá do Japão, os brasileiros que estão no Japão, entram para discutir com a gente. Porque como o chat é aberto, eles têm um lugar para discutir. Porque às vezes eles nem conseguem ver o jogo lá, eles falam que ficam desesperados por notícias e tal, aquela coisa. Porque não é todo mundo que tem grana para pagar lá a TV a cabo, para pegar. Então tem gente na Espanha, na Itália. Volta e meia tem gente aí. E feliz com a Paula aí, que tá vendo hoje aí a gente aí. Beijo pra Paula. Dos States aí, ó. Isso aí. Beijo, e o Paulo Matheus aqui, ó, que participou semana passada aqui fazendo o TVS Play Show, falou aqui, ó. A audiência alcança até a gente aqui de Arthur Alvim. Um abraço pro Paulo Matheus aí, Arthur Alvim aí também, ó. É mais fácil chegar sozinho que Arthur Alvim, pessoal. Vocês não têm ideia disso, mas tudo bem. Ai, ai. Obrigado, gente. Beijo pra todos vocês. A Paula Silva mandou aqui também, ó. Isso aí. O que mais a gente tem que fazer aqui? Falamos do que produziu, falamos de tudo. Vocês continuam fazendo aquela brincadeira com a Mano lá? A Manco. Já foi Armani. Já foi tudo. Armando. Armani. A Manco, tem tudo. Foi todos. Japonês, gente boa, viu? Gente boa. Mas não gosto dele, não. Fica falando muito com minha mulher no MSN, viu? MSN não, meu. É Facebook. Facebook agora, né? Amanda é um Facebookeiro. É.
Ela fica lá, porque eles meninos vão vir, mas eu ouvi. Falei, tá bom, Robinho, calma, não precisa de tanta euforia, não. Ele faz toda semana o programa. Fica tranquilo aí, acho que é japonesa com japonês lá. Sei lá, meu, é. Sei lá. Meio estranho aí, isso ó. Isso aí, a menina tava ansiosa pra ver o Alfa, né, menina? Depois de quase 3 anos, é, né? É, legal. Vamos ver se a gente consegue ir no show de vocês lá depois, lá. É... Bom, a gente pode falar de novo do show, né? Pode. De lançamento. A gente vai fazer um show de lançamento do nosso disco, nosso primeiro disco, chamado Better Days, no Manifesto Bar. Dia 15 de dezembro, uma quinta-feira, às 10 da noite. Para quem quiser comprar ingressos, é www.divirto.com.br. E aí, garante os ingressos antecipados, né? Que é mais barato. R$15 antecipado, hein, pessoal? Isso aí. Se for comprar na porta, é 25. Agora, se não conseguir lá também, vocês sabem onde eles moram? Pode ir na casa deles também. Pode, pode. Lá, ó. Bate na porta lá e vai. Isso aí, vai dia ser 15, legal. Hein, galera? Uma quinta-feira, vamos lá. Vai estar gostoso à noite, por volta de umas 10h30, assim, o show começa. É, mas chega, vai ser cedo, tão tarde. Chega cedo pra não perder, hein, ó. É, isso aí. É. Vai ser bem legal. Bem, vamos tocar mais uma agora que o pessoal tá pedindo aí, a 3AM. Depois a gente fala mais aqui. Tem a pergunta da Samira aqui, ainda que eu não fiz aqui ainda. Tem mais pergunta que eu também não fiz aqui. Mais brindes para sortear. É, enquanto eles vão tocar a música aqui, pessoal, vamos fazer uma pergunta, né, para ganhar mais. Agora para ganhar um convite. Convite no show. Convite no show. Qual a pergunta aí? Vamos pensar uma legal. Essa é complicada, hein? É, nem aqui no encarte tem, pô. O cara vai ficar doido. O pessoal vai responder aí pelo chat, né? É, vai responder pelo chat. O primeiro lugar que a gente tocou. A Gi falou, o CD já é meu. É, calma, tem mais um convite, depois tem mais um CD, depois tem mais um convite. Tem mais coisa pra sortear. Já sei uma pergunta aqui. Fala, Nux. É, a pergunta é, com essa formação, com o Alpha Juliet, com o projeto Better Days, qual foi o primeiro show que a gente fez? Ó, top! É legal! Aonde foi, né? Aonde foi o primeiro show? Tá bom, valendo aí, pessoal, ganhou um convite para o dia 15 de dezembro, hein? Quem não sabe... Qual dos dois? O que teve em português ou... Não. Projeto Better Days. Ah, Projeto Better Days, hein, ó. Projeto Better Days. E quem não sabe pode entrar no facebook.com/alphajuliet. Vai estar lá. Vai estar lá, tem tudo o que vocês quiserem saber da banda, fotos, vídeos, making off do CD, dá pra baixar, dá pra ver as coisas que a gente posta todos os dias, é isso aí. Pessoal, vai respondendo aí, a pergunta que tiver certa vai ganhar, depois da música, tá? 3AM aí. Vamos nessa. Give up and find myself.
have a reason to believe in you. Never wanna come back. This truth of falling inside of me, yeah, yeah, has led me to believe you in time. Never meant to be. A resposta da pergunta. Vamos lá, vamos André lá. Luzia, Estação São Caetano. André Luzia? André Luzia. André Luzia, Estação São Caetano. Isso aí. Acertou, certinho, aí, ganhou um convite pro show. Exatamente. O Duco colocou Estaço Jovem, deve ser Estação Jovem. Estação comeu. Jovem também. É, Estação o, Jovem. A Tami também colocou depois aqui, mas o primeiro foi André Luzia aqui, ó. Respondeu aí, ó. Beleza. A Paula Silva tá aqui falando assim, ó. Isso que deve morar longe. Porque ela não sabia a resposta. Sou irmã do baterista e não tenho CD, que triste. Mas tá escutando pela internet. Aí depois ele vai mandar um pra você. Vai mandar, né? Claro, pô. Claro, dia 26 ela vai ganhar um pessoalmente, que vem aqui pro Brasil. Então vai matar a saudade, pô. Ô Luiz, esta é a melhor de todas. Esta eu escuto umas 10 vezes por dia. Meu pai. Meu pai ama essa música. Aí a Célia colocou aqui, caramba, vai furar o CD nessa música. Ele rachou o bico aqui, ó. Isso aí. Ah, é André e Luzia. André e Luzia. Aí, André. André, não dá. Tá aqui André e Luzia, eu tô vendo, né? Abraço pro Power Trio e pro pessoal do programa. Valeu, obrigado aí, André e Luzia. Valeu. Legal. Perguntar aqui. Deixa eu fazer as perguntas que o pessoal fez aqui, senão o pessoal briga comigo. A Samira perguntou como é que vai ser a gravação do clipe no sábado. Legal. Do Call for War. Call for War. Call for War. Exatamente. Fala aí, Nux, manda ver aí. Bom, sábado vai ser a gravação do nosso primeiro clipe. Vai ser uma festa na casa de um dos nossos amigos, Tatu. E, bom, a gravação começa na parte da tarde, né? Por volta das 3-4 horas, a gente já vai estar ali com tudo pronto para começar a gravar. E a gente vai aguardar a galera chegar lá, porque vai ser um clima bem descontraído mesmo. A gente vai estar tocando a música e vai fazer o clipe com a galera. E a intenção é começar a gravar o clipe no final da tarde, por volta das 4, terminar lá para as 8 e depois é festão. Depois do clipe é festão. Todo mundo que quiser ir lá participar do clipe, ajudar a gente, bora aparecer, entrada é franca. Vamos fazer uma festa lá e aproveitar e gravar o clipe junto.
Legal. E pessoal, você que tá vendo aqui eles aqui, ó, contrata para fazer show, ó, 3907-4230 ou no site www.alfajuliet.com, né? .com. Entra lá, ó. Vamos lá, vamos contratar eles para show, vamos fazer esse pessoal subir aqui, ó. Aí eles vão estar no Faustão logo mais, vão estar no Altas Horas, vão estar tocando tudo quanto é lugar e nunca Jô, mais voltar aqui na TV SPL, no Jô, né? Vamos voltar a colocar rock na rádio. É. Isso aí. Ale Violino. Adoro essa banda. Tô levando o meu CD pra Inglaterra. Quando chegar no Brasil, quero assistir um show. Ale, amiga da Paula. Aê, Ale. Vai lá pras gringas. É, vai, ó. Logo vai estar tocando aqui no Brasil. Os caras vão estar tocando fora aí. Já fizeram com a intenção aí, as músicas tudo gringa aí, ó. A Celia falou, demorou, vamos sair nesse clipe. Bora. Aí, ó. Quero ouvir na rádio Alfa Jolit. Aí, todo mundo quer ouvir isso aí, isso ó. Isso aí. Então, o Pinguim também tá aqui. Aí, teu presente aqui. É isso aí, Pinguim. Mas outra pergunta aqui, que veio aqui, agora não lembro de quem foi, mas eu também é uma pergunta que eu sempre faço, né? Quem foi que inspirou vocês? Quem foi as suas influências? Renato, começando, quem que te influenciou a tocar? Como é que foi? Bom, a primeira banda que eu ouvi de verdade, assim, de rock, foi Nirvana. Mas, bom, eu curto bastante coisa, mas eu poderia, assim, duas bandas que eu gosto bastante e que os vocalistas e guitarristas da banda me influenciam muito é o Metallica, James Hetfield, né, guitarrista e vocalista, e o Foo Fighters, que é o Dave Grohl também, putz, tem sido uma influência gigantesca, né, pra gente, Nux. Gigantesca. Foo Fighters, pra mim seria o Foo Fighters e Metallica, assim. É nada, coisinha bandinha. Bandinha pequena. Os caras estão começando, precisando de uma força, né, tal. Bandinha fraquinha. E você, Will? O primeiro CD de rock, assim, que eu ouvi e tal, que na época lá eu comecei a descobrir batera, foi do Red Hot, o Californication. Baterinha, aquele swingado do Chad Smith, sempre bate forte também. E o Taylor. Você falou lá, a Pikachu ali, ela adora isso aí também. Adora. É uma banda que é muito boa. Que banda que tocou California Cation aqui que eu pedi pra tocar? Só pra você que tava aqui. Você vê uma banda que fala, não faz pouco tempo não, né? A cabeça ficando fraca, ficando velho, viu? É falta de cabelo, meu. Mas atualmente. Não, vocês nem falam nada, né? Cortou o cabelo aí, ó. Ótimo o visual aí, Marcelo. Ah, gostei. Melhorou, né? Não, ficou bom. Pessoal falou que melhorou, gostou. Vou deixar crescer de novo. Você não é como que vocês vão chamar o Liderico, mano? Pô, não tá? Pode crer. Mas é isso. Metallica também, sempre, desde que a gente começou a tocar bateria, tirava lá as musiquinhas com o professor, era muito legal. Então Metallica, Foo Fighters, Red Hot, Nirvana. Eu sempre penso, o pessoal dá uma palhinha do que gosta, né? Aí, pô, se eu pedir pra ele tocar alguma coisa, o Renato até toca. Alguma coisa. Mas se eu fazer pro Will tocar alguma coisa ali das influências dele, vai ser sacanagem, né? Não, mas dá pra gente fazer alguma coisa. Consegue fazer alguma coisa? Não, vê aí, você que sabe. Como que vai, no... Generator. Generator. Vamos tocar uma do Foo Fighters, então, que chama Generator. Peraí, vocês sabem do que com o Amano gosta? Como? Do que com o Amano gosta? Uma banda? Sim. Não, mas não fala. Esse é o próximo CD. Esse é o próximo CD? É. Legal. Uma banda que o Amano gosta. Então, comecei a ligar pro Amano e perguntar. Pode ligar no celular. Pessoal, então aí, ó. Quem responder no chat aí a banda que o Amano gosta, eles vão confirmar aqui, vai ganhar um CD autografado, né? Isso aí. CD autografado. Valeu? Vamos lá. Deep inside of you, and if you were me, it's all I ever do.
to something good for you. The criminal in me is no one. Feeling now better, when there's no one left to lose. Lady, tell them hang around again. I'm the generator of fire, and whenever you quit, yeah, I'm whatever you need, yeah. Come on, I'm an answer. Beleza. Valeu, aí, ó. Generators. Judiamos deles aqui um pouquinho aqui, ó. Bem, a Lê Violino aqui falou, William, é a Lê que mora nos USA com a sua irmã. Tô mega feliz de ver vocês ao vivo. Aê! Valeu, Ale. Valeu, é nóis, brigadão. O Pinguim falou, manda um abraço aí pro meu irmão Renato Peruzzi e pro meu quase irmão, só não é de sangue, o Will. É isso aí, Pinguim. Isso aí, Pinguim, nóis, um abraço pra você. A Célia falou, grandes influências, valeu. Abração pra todos da TV SPL, é muito legal o programa. É isso aí, pessoal, vocês estão gostando? Toda quarta-feira, das 8 às 9, das 8 e meia, das 8 às 10, das 8 e pouquinho, assim, ó. A gente começa o programa aqui pra vocês aí. Quem quiser pode entrar mais vezes aqui, participar com a gente. Sempre tem bandas assim, muito boas. Não tão boas quanto o Alfa, Júlio, mas sempre tem bandas boas aqui, né? Que isso, pô, obrigado. Porque a gente já é... Tem uma longa história de amor aí, né? Tem. De amor, é. Uma longa história. Bem, um longo caminho, né? Um longo caminho. O Tuco falou aqui, ó, que as bandas do Amanco é Queen e Blink 182. Ó! Bom, yeah, mesmo. Muito boa resposta, Tuco. Ótimo, já ganhou. Então, Tuco ganhou um CD autografado. E depois você vê. O pessoal que tá ganhando, depois tem que entrar em contato com eles pra pegar o CD, tá, pessoal? É. Exatamente. Podem mandar uma mensagem lá no nosso Facebook. No site tem lá. Quem já ganhou? O Lucas. O Lucas, o André ganhou o ingresso. A G mais um CD. Lucas aí. E GCD, ingresso André. É, André temos Luzia. Mais um ingresso André ainda. E Luzia, né? Tem mais André, um ingresso valendo aí. Mais um ingresso valendo, daqui deixa mais pouco, pro fim, né? Daqui a pouco a gente fala aí qual vai ser a pergunta que vai valer aqui. Tem uma pessoa aqui que pediu uma música. É a Tícia. Tícia, ai meu Deus do céu. Cadê o nome dela aqui? Deixa eu achar aqui. A Tícia Barros. Tá. Já tocaram Surrender? É a minha preferida. Não tocamos essa. Essa não tá no programa, pessoal. Não vai tocar, mas uma palhinha sai. Uma palhinha sai. Então toca aí pra Tícia. Já faz tempo que ela pediu, agora que eu tô pedindo aqui. Long just giving, she knows I pretend. I surrender to her lips again. Patrícia aí, ó.
A Gê falou, vou dar o CD pra minha prima que tava querendo, hahaha. O Tuco quer o ingresso também. Ô, Tuco, você ganhou um CD autografado, pô. Isso vale milhões, meu amigo. Você não tem ideia de quanto isso vale. Agora você pega 15 conto, vai lá e compra o ingresso antecipado aí. Já vai lá e dá 30 logo, compra dois. Pra você levar já alguém com você aí, você faz uma cortesia aí. Ó. Na escola, é. Não sei o que lá, né, Tuco? Pô. Vamos lá, vamos dar força aí pro pessoal aí, ó. Assim como eu dou uma força, a Tupã dá uma força pra gente aqui também. Tupã Instrumentos Musicais, 2546-6149, Avenida Paraguá, 1944. Procura o Mauro Luciano lá, fala que viu o programa aqui. Você não vai ganhar nada com isso, mas ele vai dar moral pra gente aqui, pessoal. Legal? E se você falar que viu, ele já vai abrir os braços pra te dar um abraço, que ele sabe da promoção. Vai lá, falou que veio TV SPL e ganhou um abraço. Aí, ó. Coisa melhor que essa não existe. Né? Que mais que tem que falar aqui? Dia 15 de dezembro, o show deles no Manifesto Bar, na rua Iguatemi 36, está em Bibi, pessoal. Vamos lá, show de lançamento do Better Days. Com música inédita, hein? Vai ter música inédita? Vai ter uma música inédita. É. Uma música novinha, acabou de sair. Acabamos de fazer. Legal. O que vocês acham da gente dar o outro ingresso que falta? Pra pessoa adivinhar a música, vocês vão encerrar o programa. Ó, uma boa, hein? Uma boa, vocês acham? Top? Aceita essa? Sim. Pode ser? Pessoal, uma música que eles falaram muito aqui, já falaram e tal, que eles vão tocar pra encerrar o programa. Quem falar aí, ó, ganha um ingresso aí pra ver lá no dia 15. É quinta-feira, né? Quinta-feira. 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 Isso aí. E se você quiser ver eles antes, vocês podem contratar eles antes. Se tiver alguma data, vocês não fazem. Dá pra fazer show ainda antes de claro. Dá pra fazer show. Ou depois do dia 15, ou pro ano que vem. Ou se você tá vendo agora, não sei que dia que você tá vendo, porque o programa, assim que acabar, já entra disponível pra você ficar assistindo novamente várias e várias vezes. Só não vai dar pra responder as perguntas de novo pra ganhar o brinde, porque hoje é dia 30 de novembro. Estamos aqui por volta das 21h50 da noite, tá, pessoal? Então. Quando vão ser os próximos shows? É, já tem data já? Tem. Então, passa aí. Dia. Hã? Não é show, mas é uma data. Dia, no próximo sábado, né, dia 3, a gente tem a gravação do nosso primeiro clipe. É uma festa lá, quem quiser pode procurar o evento lá no Face. E dia 4, nesse domingo, a gente vai tocar no Central Rock Bar com outras bandas, né? Vai ser um evento bem legal, um evento beneficente. Quem quiser pode levar brinquedos, que eles vão doar para crianças carentes. Sabe o endereço? O endereço é na Avenida... Putz... Entra no site lá. Vai ter lá no Facebook. É, eu cheguei a lembrar, mas não lembro. Mas é lá em Santo André, é um bar bem legal. E um show de lançamento, né? No dia 15 do Manifesto. E você vai contratar ele com certeza. 3907-4230. Ou no Facebook ou no site deles. Vai achar um jeito de entrar em contato com eles. Ou vai lá mesmo na casa deles, lá bate na porta. Quero contratar vocês, fazer um show pra tocar na minha festa de aniversário, no meu bar mitzvah, churrasco, qualquer negócio aí, pessoal, pode ir lá que eles vão fazer um preço bem legal pra vocês aí, vai tocar lá, não vai tocar de graça não, viu, vai cobrar, né? É, pô, precisa ajudar, então vamos fazer um rock and roll mesmo, rock and roll dos bravos. Dos bravos. Que é? Ah, não, nada ali, tá, a produção tá coçando o cabelo ali, pensei que tava querendo falar alguma coisa ali, ó, atrapalha a gente aqui, ó. Produção, viu? A G falou que toca em velório também, hahaha, toca se precisar, se o pessoal curtir. No meu velório, ó, se quiser tocar quando eu morrer, eu quero festa, pessoal. Não quero saber ninguém chorando não, hein, ó. Já tô avisando aí o pessoal da produção aí, ó. O dia que eu bater as botas, viu, ó, pode fazer festa aí, pode comemorar. Pessoal, se livramos daquele careca chato e gordo lá, viu? A outra tá de olho no meu seguro já ali, ó. Ó, vai estar tá doidinha pra ver eu me ferrar Pikachu ali. Sabe que a Pikachu, a nossa câmera ali? Ah, é? É, Pikachu. Vou falar pra você. Vê se pode, menino. Foi apelidado aqui pelos pessoal da TV. A Mulher Maravilha tá lá no comando hoje ali, ó. Cadê? É, Mulher Maravilha lá. Ó. What the woman. Quem quiser pode ver no Facebook lá, tem o Facebook também para adicionar lá, pode mencionar Marcelo TVSPL no Facebook. E tem o grupo da TVSPL também, entra lá que você fica sempre sabendo as novidades, o que vai acontecer, o que vai passar. As fotos que nós estamos tirando aqui hoje também, vai estar no Facebook, você pode entrar lá e ver as fotos. Pode também mandar perguntas, mandar sugestão de programas,
Estamos abertos a tudo aqui, a TV SPL, tá? Desde que seja uma coisa que seja para ajudar os outros sempre, né? Que a gente está aqui aberto para isso. Para ajudar e ser ajudado. Se você também quiser patrocinar a TV também, estamos abertos também a negócios, né? Pô, é uma boa, coisa boa. A banda. A banda, isso aí. Mais alguma coisa que eu perguntei que vocês queriam falar? Não, falamos de tudo, né? Falamos. É, mas fala no microfone. Falamos de tudo. Não, mas é isso aí. Acabamos de lançar, estamos na pegada, estamos afim, queremos espalhar esse CD pro mundo inteiro mesmo. E bora, quem quiser, quem curtir, quem ajudar, quem gostou mesmo e quiser espalhar, passar o som pra frente, é sempre válido e, meu, a gente agradece muito. E vamos nessa, né? Vamos lá pra Paulo e pra Lê também aí, ó, que estão lá nos States. Pra fora, é, não. É o seguinte, arruma um show pros meninos e aí, ó, tal, já faz uma visita lá, toca lá fora, vê como é que é a recepção do pessoal lá fora, né? É isso aí. Bacana, né? O pessoal que também falou aí que tá indo pra Inglaterra, né? Vai levar o CD. Eu falei, leva lá pras casas lá, vê lá, ó, banda brasileira tocando. Tá aí, ó. Legal, ó. Acho que é bacana. Bacana. E os... E tá muito bom, viu? O CD deles é bom. É que assim, é gente boa fazendo o que quer, fica uma coisa gostosa, né? Aquilo que a gente falou antes, quando a gente faz o que gosta, com prazer, fica mais gostoso, né? Obrigado. E faz com qualidade. Vocês estão de parabéns mesmo, viu? Obrigado. Valeu mesmo. Bem, vamos dar o convite então? Vamos. Que já responderam aqui, ó. A Samira. Samira! Acertou? Better Days. Errou, já tocou o BDD. Já tocando, já tocou, Samira. E aí? É... A Thumb Bofo. Ah. Call for War. Aê! E o Tuco veio logo na sequência respondeu também essa, depois ele mudou pra The Rage e tal. É, já foi com o CD. E o André aqui, ó, o André e Luzia aqui, ó. Isso aí, tô com vocês aí, ó. Salve o Corinthians! É nóis! Palmeiras, domingo, vai tirar o sossego de vocês, hein? Você é palmeirense, Will? Verde, verde inteiro, coração. Sabe nada aí, Renato? Você? Eu não tenho outros pra nenhum time. Não trouxe pra ninguém? Não. Tem um carinho pelo verde, né? Tem um carinho pelo Palmeiras, carinho especial pelo Palmeiras. O japonês lá, o que é? São Paulino. São Paulino? Ah, o que você achava? É, né? Tinha um jeitinho, tinha, né? Tinha. Tinha um jeitinho, tinha que ser ele, né? César Armani. É, César Armani aí e tal. Você sabe a diferença no São Paulino e de uma picape Hilux? Não. Não tem diferença nenhuma, mano. Quando passa a picape, você olha e fala assim, nossa, que bichona, né? Brincadeira, pessoal, isso é no Papo de Boteco, eu tô mudando o programa aqui hoje, hoje é outro programa, hoje eu toco uma palhinha aqui, recebemos aqui o Alfa Júlio, que vai tocar aqui pra encerrar, mas antes agradecendo a vocês aqui mais uma vez. Pô, obrigado a gente pela oportunidade aí, Marcelo, da TVSPL, pelo espaço. E eu quero ver vocês aqui, depois, aqui, vamos marcar, ver a data aí pra marcar, pro ano que vem, que pra esse ano já fechamos todas as datas, pra participar do TVSPL Show. Quem não conhece o TVSPL Show, pessoal, é uma hora da banda tocando aqui, fazendo um show. Entendeu? Um show, pode tocar o CD de vocês inteiro, pode tocar outras músicas, faz o que vocês quiserem. O que vocês fazem um show, vim aqui fazer. Vou marcar para eles virem aqui, tá bom, pessoal? E logo fechou. Mais aí. E o que mais que eu ia falar? Eu esqueci. Dia 17 de dezembro, SPL Trash 80, no Splash Bar. Quem quiser mais informações, pode entrar no Facebook. Em breve aqui no site vai ter um link, alguma coisa chamando aí para quem quiser ir lá participar. O Renato já participou do SPL Trash tocando no Viva Noite. Tocando no Viva Noite, lá na Splash. É legal. Bem legal lá. Recomendo, né? Pessoal legal. Que quiser ir aí. É, vai estar tocando a banda Kamala lá. Vai ter dois DJs, que agora eu esqueci o nome, desculpe. Mas vai ter dois DJs surpresa. Com gente boa. Um é eu. Que vai ser uma droga, pessoal. Não quero nem ver quem vai sair. Mas falar que tem que tocar, eu vou tocar lá, fazer alguma coisa. Vai ser trash. Lá. É trash mesmo. Vai ser bem trash. E... Agradecendo mais uma vez os meninos aqui, 3907-4230, alfajulit.com, no Facebook, no Google, procura lá, encontra. Tem um da TV SPL, tem no YouTube, um trechinho do primeiro programa que vocês vieram aqui. Tem. O Juninho tocando. É, em breve a gente vai colocar aquele programa inteiro, viu? Nós estamos resgatando tudo, em breve a gente coloca aquele programa inteirinho que toca aqui. Vai ser até legal o pessoal ver o Juninho dançando o Michael Jackson, você lembra disso? Lembro. Nossa, aquilo foi trash também, viu? Bem, agradecendo a todo mundo aí, algum recado que passa ao pessoal aí? Pô, não, só agradecer aí a galera que tem sempre acompanhado a gente, assiste a gente, comenta lá nas fotos no Face,
falar dos shows, tem a galera que tá nos shows, né? Pô, valeu aí, galera. Galera acompanhando aí, um pessoal que já ajuda, né? Faz iluminação, hold. Pô, quem quiser ajudar, viu, gente? Pode chegar chegando no show, que tem trabalho pra todo mundo. Pra todo mundo. E mais uma vez agradecer a vocês aí, o pessoal que dá espaço pra essas bandas novas, que estão mostrando trabalho e que querem, né? Querem divulgar isso mais do que música cover. Legal, obrigado pela oportunidade. Ó, o Luiz falou aqui, fica mais um pouco, toca a primeira, não, a primeira já tocar, a primeira vai ser agora, primeira CD, vai tocar, calma pessoal, vai tocar aqui. E o Luiz aqui falou, Will, sorte que vocês escaparam da segundona, isso aí, deram maior sorte, pessoal. A Samira aqui, mais uma vez, sucesso sempre. Pessoal, valeu aí pela participação de vocês no chat aí. A hora que terminar aqui, se eu estiver com o Pique, eles conversam um pouquinho com vocês no chat aí também, se vocês quiserem aí. Não sei se vocês estão com o tempo aqui. Deixa eles tocar aqui a Call for All, que é a música preferida aqui dos... É a música que você mais gosta de tocar ou de ouvir? No momento, eu estou gostando bastante de tocar ao vivo. Então, vamos lá. Mais uma vez, obrigado, valeu, pessoal. E lembrando, quem quiser participar, tvspl@tvspl.com.br. Mande um e-mail da sua banda aqui, que nós encaixamos você aqui para fazer um dos programas da TV. Valeu, um abraço. Vamos nessa. Então essa é a nossa música de trabalho. Ela fala tudo o que a gente quer fazer, né? Daqui pra frente. Se chama Call for War. Obrigado, galera.